canção. Boa tarde, galera, beleza? Hoje a gente vai estar fazendo uma perfuração da hora aqui na Jennifer. Ela vai furar a língua, uma perfuração top. Acompanha aí, já deixa seu like, se inscreve no canal. Ó, galera, vamos acompanhar essa perfuração, que ela é super tranquila, tá? Parece doer muito, mas ó, já foi. Olha só. Jennifer tá com um pouquinho de medo. Né, Jennifer? Uhum. Mas é tranquila, não é? Uhum. Ela só faz uhum, porque não dá pra falar, gente. Pena não ia pra fora. Aí, gente, já foi. Olha só. É super tranquilo, é porque dá medo mesmo, é normal. Mas depois vale a pena, fica top. Aí, galera, o resultado da perfuração da língua da Jennifer ficou top, retinho. É isso aí, galera. Quem quiser é só chamar no WhatsApp e agendar seu horário. Fabiano, tatu e piercing.